Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward no desafio. Ué? Ardósia? Ah tá, eu não tenho Ardósia. Ok, cancela, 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 cancela. Vamos trocar o bloco aqui. No desafio do Gelo Marinho 2.0, né? A Ana Overpowered, né? Tá bonito aí o negócio pra Ana. Eu tô com 9 componentes, 107 de aço. E cheio de tranqueira para transformar em dinheiro. Que bloco é esse aqui que eu tenho? É granito que eu comprei, né? Vamos fazer aqui, ó. Arquiteto, estrutura, bloco de granito. Puxa aqui. Certo? Ana, por gentileza, priorize isso aqui que a gente não sabe o dia de amanhã. Por gentileza. Tá, vamos lá. O Fábio e o Fabiano estão priorizados na extração de aço, o que é muito bom para a gente atualmente. E eu estava conversando com o Juliano sobre, ele deu a ideia de eu enviar o lixo tóxico para o vizinho, né, para eu forçar um ataque humano durante o inverno. E aí eu falei para ele, né, que eu já tinha pensado nisso e eu já tinha feito até as contas, né, da distância, só que a distância não dá. Para fazer isso, eu teria que fazer uma base avançada. Se eu colocar aqui no mundo aqui, ó, vocês vão ver que a base mais próxima que tem de mim aqui é esses caras aqui, ó. É a base mais próxima. E se vocês adivinharem qual a distância que ele tá, ganha um doce. Ele está exatamente um a mais de distância do que a distância máxima que eu consegui enviar uma cápsula. Exatamente isso, tá? Mas o ideal é que eu tenha cápsulas feitas, tá? O ideal é que eu tenha cápsulas feitas já pronta para lançamento. Porque eu acho que dei muita sorte até agora do Randy não ter colocado um cara desse aqui, ó. Mas só que um pulso eletromagnético. Tá vendo? Isso aqui é 10 o raio dele de distância. Então, tá vendo aqui, ó? É 66, se não me engano, ó. Então aqui seria 10, aí 20, 30, 40, 50. Só que aqui 10 o raio total, né? Não, o raio, a distância no meio. Raio é do meio para fora, né, Marcelo? Eu sou burro. Então aqui, ó. Aí seria 10, né? Aí daqui para cá, 20, 30, 40, 50, 66 daqui no meu, saindo do meu. Tá saindo do meu, 66 dá bem aqui, ó. Mas de qualquer maneira é bom fazer, tá? Então eu vou fazer assim, vou voltar lá e vamos fazer porque em algum momento eu vou ter que usar. Onde é que eu poderia fazer isso? Eu acho que aqui tem que ser um local aberto, né? Então seria aqui, ó. Eu tenho que pesquisar, eu acho. Eu tô atualmente pesquisando filtração de toxinas. Vamos acelerar o jogo aqui, senão não dá, né? Filtração de toxinas para eu poder fazer o pulmão desintoxicante e o rim. Não tem tanta necessidade de eu precisar isso aqui agora. Eu acho que é melhor. Cadê? Cápsula de transporte aqui, ó. Pesquisa. Eita, o que aconteceu? O André ficou dentro do quarto, tá? Vai sair mais um mecanoidezão aqui. Mais um ceifador. Certo? E eu preciso de mecanoides ali do lado de fora, né? Esses aqui não estão carregando porque tá desligado. Por que eles não estão carregando onde eles deveriam carregar? Eles não têm acesso a essa área de defesa? Vamos ver até onde tá aí na área de defesa. Expandir. Área de defesa. Ah, tá. Eles não vêm aqui. Pronto, agora eles vêm. Aí, garoto. Era só expandir pra cá, né? E aí os mecanoides que já estão. Tem que consertar isso aqui, Ana. Prioriza o reparo. Amanhã é outro dia, né? Repara aí os meninos. Que aí ele vai gastar eletricidade e transformar em saúde. Também me deram a ideia de eu fazer tuneladores para tancar. Tá, eu não gosto de tunelador para tancar, tá? Mas aí é uma escolha minha. Tá, eu tenho meus motivos. Eu acho eles muito lentos. Tá, eles gastam 3 de espaço da banda da Ana. Né? Então, quando eu faço 3 ceifadores, tunelador eu só poderia fazer 2. São ótimos para tancar? São ótimos para tancar. Mas e se eu não quiser tancar aqui? Se eu quiser mudar o meu local de tanque para eu levar esses caras para outro lugar, é muito lento. Tá? Então eu prefiro evitar. Subsolo escaneado, prata. Aonde que é? Putz, muito longe. Muito longe, lá do lado do aço. Certo. De resto, tá todo mundo tranquilo. Só o André que teve um avanço. Quanto falta para Ana passar os genes para outra pessoa? 1 ano e meio. Eita, demora da bexiga. Eu acho que se eu construir a cápsula aqui dá ruim.
porque acho que ela obstrui. Então acho que eu vou fazer uma área de lançamento de cápsulas, talvez aqui. Eu acho que eu vou expandir mais um pouco a minha área de convivência. Eles estão de boa agora, no momento eles estão de boa. A Gisele tá reclamando do quê? Quantidade moderada de dor. Ela tá com o quê? Ah, ela tem a cicatriz. E o acúmulo tóxico dela tá inicial. É porque eu tenho que colocar mais bombas aqui, ó. Já tem muitos geradores e poucas bombas, né? Acho que eu tenho que pôr pelo menos mais duas. Ó, achei aço de novo, ó. Vou colocar mais duas aqui, ó. Aí acho que deve ser o suficiente. Energia eu tenho. Ah, é longe de novo, ó. É longe de novo. Mas é mais perto do que o que eu tinha aqui lá embaixo, né? E mais seguro também. Tá bom. Fazer uma área de lançamento. Preciso primeiro terminar a pesquisa, né? Tá pesquisando já, tô quase acabando. Comerciante de produtos variados seria interessantíssimo. Não queria que o André fizesse os casacos. Mas saiu bom ainda. É, ele tem uma estrelinha em fabricação. Deixa ele aumentar a fabricação. Deixa o menino. Eita, cápsula de carga? Que é que caiu aqui? Caramba, que susto! Máscara facial. Ah, são máscaras. Riquezas, né, Range? Riquezas, né? Entendi. Entendi, Range. Isso aqui precisa ser consertado. Rapaz, tomei um susto. É, falta prateleiras, né? Vou colocar mais prateleiras aqui que o negócio tá feio. Se eu copiar essa aqui direto, construir cópia. Dá pra pôr assim, ó, eles passam por cima. Aí terminou a pesquisa. Cápsula de. Vamos fazer agora o que eu tava fazendo. Aqui, ó. Pesquisa. Ceifador completo. Agora eu tenho três ceifadores, certo? E aí, pro grupo 2, esse ceifador aqui tem que ir pro grupo 2, certo? Ele vem com meia carga, né? Vem com meia carguinha. E aí eu coloco eles pra dormir aqui, ó, já na entrada. Olha aí que legal, a minha tendência aqui com o Lazonte baixou pra menos 57, né? Que com o tempo tende a voltar pra neutra, né? A minha amizade com o Lazonte. Né, que eles não são hostis. Eu que fiquei hostil com eles. E aí liberou mais um levantador agora. Agora eu tenho três levantadores. Muito bom. Tem que ele terminar a carga completa. É, o gelo poluído avançou bastante aqui. Aqui não tava dando pra ver, ó. Mas ele avançou bastante, ó. Agora com quatro bombas aqui dá conta. Ah, pra quem não entendeu por que que eu coloquei um grau acima um do outro, tá? É por causa disso aqui, ó. Certo? Esse daqui tá com alto, ó. Uso de energia alto. Esse aqui tá com uso de energia alto. Esse tá com uso de energia alto e esse aqui tá com uso de energia baixa, tá? Porque ele só vai ficar alto se a temperatura, né, chegar, passar disso aqui, né? Ele fica alto e ele iguala a temperatura outra vez e esse aqui só se ficar mais baixo ainda, cápsula de escape. Nós temos quatro de fabricação, duas estrelas. É, tem pulmões saudáveis? 5 horas ele morre. Tem pulmões destruídos, né? Dá para tentar resgatar. Vamos tentar. Prisioneiros. Vou tentar, tá? Fábio. Captura. Ele morre em 5. Eu deveria primeiro tratar ele, na verdade, né? Mas não sei se ele aguentaria o frio. Acho que ele aguentaria sim. O Fábio tá com quanto de. A Ana tá com 9 de medicina. Vamos lá tratar ele sem medicina. Vamos ver. Vai lá, Ana. Vampiríssima. Dá até medo. Vamos ver se dá tempo. Missão, nem vou olhar, tá? Monumento, nem olho. Beleza, a Ana tratou. Agora a Ninha, captura. Kiosh. É. Gisele tá brava, hein? Gisele tá com dor. Capturou. Eu tô sem medicina natural. E a Ana tá com quase 8 de cultivo. Tá quase chegando lá. Eu não mandei fazer as prateleiras? Caramba. Fazer assim, coladinha mesmo. Deixar só um espacinho. Mano, não adianta, né? Tem que gastar material. Tem o que fazer. Acho que ela não vem com a configuração que eu coloquei, né? Tem... Pera aí, dá pra fazer assim, ó. Eu posso copiar a configuração. E aí eu dou dois cliques aqui e colo em todas, ó. E colar. Aí fica tudo igual. Pronto. É que eu tô meio assim de fazer as cápsulas porque gasta componente. Seria o ideal mesmo eu voltar a produzir aqui, ó. Aí, infecção, ó. E é o cabra lá, né? Onde foi a infecção? No tronco. Infecção no tronco é morte.
Vou tirar os pulmões dele. Remover pulmão. Os pulmões dele estão 100%. Eu só não tenho a medicina, né? Eu vou ter que aumentar pra medicina uma acima. E... pulmão direito, pulmão esquerdo. Preciso desses pulmões. Ana, se der, dê. Se não der, não deu. Vai. Prioriza a operação. Você, Ana. Só você. Confio em você. Vai, Ana. Não erra, não. Oxe, por que que trouxe comida pra cá? Tá maluco? Ah, eu copiei e colei. Opa, saiu um. E... beleza. Perfeito. Agora, é que eu copiei e colei pra cá, né? Droga. Tem que mudar aqui de novo. Proibir tudo. Preferência crítica. Medicina. Pimba, pimba e pimba. Pronto. Medicamento, no caso, né? Tem que liberar isso aqui pra voltar a produzir combustível. Que agora eu tô com bastante arroz. 1476. Tá dando certo aqui? A remoção tá. Já virou gelo aqui de novo, ó. Tá diminuindo. É, pera aí, mecanoides. Vocês vêm pra cá. Pera aí, que eles têm que vir junto com a Ana, né? Cadê a Ana? Tá rezando. Pera aí, deixa só ela. Mais um pouquinho, Ana. Ela foi por baixo. Maledita. Vai engravidar não, né, Ana? Acho que agora dá pra pôr os ceifadores pra lá. É, só desse cara aqui fora já é o suficiente, tá? Pronto. Voltou pra cá. Pra quê? Pra carregar? Ué. Sacanagem, bicho. Mas tá bom, dois lá fora já é o suficiente. E aí, esses daqui... também vai lá pra fora. É, quando der, né? Aumentar a banda da... a banda não, né? O alcance. Cheguei a 100 mil de riqueza. O que é um perigo. Tudo bem que o Randy deu uma gastada, né, no episódio passado, mas agora tá acumulando muito rápido riqueza, ainda mais o Randy mandando as tranqueiras aí. Terminou a pesquisa de filtração de toxinas. Bioregeneração. É, faz as braba. Falta quanto pra eu poder fazer um... tá na metade ainda e eu nem tenho madeira. Tô na dependência do comerciante, tá? Agora é acelerar e esperar o próximo evento. Porque aço eu tô extraindo até que bem. Eu tenho que fazer minha bancada de fabricação. Eu já até posso fazer, na verdade. Aqui, ó, a bancada de fabricação. Vai 12 componentes. Aí eu posso fabricar meus próprios componentes. Eu tenho componente avançado. É, falta 6 componentes. Então eu ainda não consigo fazer meus próprios componentes. Ela é grandona. Mas dá pra pôr tipo aqui assim, ó. Infecção. Infecção não, irritação. Que susto. Vai falar, pô, quem tá machucado? Qual foi a gota d'água? Roupas rasgadas. Boa, bicho. Foi mal, mano. É, essa camiseta de pano aqui também já não tem mais necessidade, né? Como é que começa as tarefas aqui de... é que eu mandei fazer um de cada. Dá pra mandar fazer as outras, né? Camiseta e calça mesmo. Fazer até ter... pera aí, vamos colocar aqui detalhes. Fazer até ter... uma disponível. E contar o equipado. Né, com a qualidade... acho que é 51, né? 51. Pontos de vida. Acho que é isso. E aí quem for precisando de camisa vai trocando. E aí a mesma coisa, adicionar tarefa, calça. Deixa fazendo aí, mano. Calça. Mesma coisa. Fazer até ter... uma. E... pontos de vida. 51 pra cima. Contar com equipado, certo? É isso. Tanto é que... a camisa já tá sendo produzida. O resto é isso, mano. Tá bom, olha lá o André fabricando. Ele já fez a camisa, né? Acho que ele já até... não, não fez. Fez ou não fez? Deixa eu tirar o vestir forçado aqui. Quem mais tá forçado? A Ana deixa forçado o capacete. O André tá forçado aqui também. E a Gisele tá forçada aqui também, ó. Já troca, Gisele, porque tem outra aí melhor. Só falta os componentes aqui. Componente avançado eu já tenho. Aço também tenho. Show. Melhor acelerar, né? Eu quero fazer as cápsulas, mas eu tô... não vai rolar porque eu preciso de componente.
Yak se juntaram a batedor Ana. Eita, Ana. A gota d'água foi o órgão colhido. Ela tá indo abater o quê? Ah, beleza. Ótimo. Foi abater o Yak. Eita, mas... Ok. Tá bom, Ana. Vai matar o outro também, não? Pera aí, tem que liberar aqui. Tá indo matar o quê agora? Não, já curou. Esse aqui também pode abater, pô. Obrigado. Foi ótimo. Nunca vi uma reação ao estresse tão boa. E tão no time, né? A Ana tá com 7.95 de cultivo. Quase lá. 7.96. 7.97. Contagem regressiva. Deixa eu ver se tá limpando o gelo aqui no chão. Tá limpando, ó. Aqui já não é mais gelo poluído também, ó. Show. Aí sim, pô. Agora eu tô vendo vantagem. Essa bomba aqui é um saco, né, mano? Pra que barulho chato do caramba? Agora eu tô muito na dependência do mercador mesmo pra componentes. Ó a Ana e o Fábio, ó. Não parem. É brabo. O negócio é brabo aqui. Já a Ana engravida. Eu não sei se sangófago engravida. Engravida, né? Rapaz, eu preciso muito de um comerciante. Esse Yak. Cadê o Yak? Colônia de resgate. Ué. O que tá acontecendo? Rejeição séria no rim transplantado? Ih, meu amigo. É caixa, hein? Ana, salva ele. Salva ele. Urgente. Ih, caramba, aqui tá pra prisioneiro, colono. E agora? Eu não tinha me atentado pra esse detalhe. E... A rejeição... Eita, morreu! Meu amigo! Morreu, chegou em 80%. Morreu a rejeição. Eita, essa mecânica da rejeição é perigosa, hein? Putz, perdi um casaco top, né? Tá bom, tava 68% já, mas... É, André... Foi bom enquanto durou. É, tem esse probleminha aí. Acho que é melhor ficar com... É melhor ficar com o órgão ruim mesmo, viu? Se eu transplantar esses pulmões aí... Eu vou ter que trocar depois os pulmões ou simplesmente remover, né? Quem tá sem pulmão é o Fábio. Tá com o pulmão destruído. E o nariz? O nariz pouco importa atualmente, né? O Fabiano tá pistola com alguma coisa. Rapaz! Andrezito... Se foi, vou enterrar esse cidadão de bem. Fazer aqui uma covinha pra ele, que aí eu já faço uma cerimônia, né? É diverso, Marcelo. Túmulo. Fazer aqui. Se der bom, deu bom. Ah, vai construir pela diagonal. Que macetosa, certo? Enterra o André lá, pô. Tem que marcar aqui, né? André. Pronto. Aqui é fora da área onde os colonos podem ir. 1662 de arroz. Acho que vou aumentar um pouco mais a quantidade de combustível com arroz. Vou aumentar isso aqui para 500. Já posso, né? Fabiano se escondendo no quarto. Enterrou? Enterrou, rapaz. Boa. Vamos tentar fazer. Putz, agora o Fabiano tá zoado. Ai, mano. Tava tão bom, né? Tava tão bom até ficar ruim. Quanto falta pro próximo evento de trazer gente? 34%. É, a galera tá triste, hein? Alguém insultou o Fábio. Deve ter sido, sei lá, insultado também. O Fábio tava... Bom, o Fábio tava... O Fábio não. O André tava insultando todo mundo. Tava full pistola. Já vai tarde então, André. Aquele abraço. Vou consertar isso aqui, né? Senão vai vir o comerciante aí e eu não vou ter a baliza pronta. Rapaz, olha a preocupação dos pais com a criança. Cápsula de escape. O Pit. O Pit, ele é bom em tiro e corpo a corpo. E em construção. Eu preciso de alguém pra atirar, né? Agora que eu tenho arma sobrando. Ele é independente. Qual que é a religiosidade dele? Ele é padrão, né? Morre em quanto tempo? 8 horas. Dá tempo de salvar. Eu vou só salvar, tá? Vou só salvar. Se ele vier, veio. Será que dá tempo? Eu vou ter que curar ele lá. 7. Demorou 2 horas pra ir, né? 6. Olha o rolê que ela tá dando. Aí, pronto. Morrer não morre mais. Ô, Ana, pega uma sobrecarga neural. Aproveita que tá aqui disponível. Você tá precisando. Pronto. Vai te ajudar. Vai te deixar mais alerta.
É, eu acho que eu não devia ter colhido aqueles órgãos. Tô tomando menos 30 aqui. 11 horas ainda. Aí, o Pete se juntou. Não sou nem de muito esforço, tá? Vai lá, Pete. Põe suas roupas aí, pega sua arma. Aqui, ó. Equipa aqui, ó. Pronto. Seja bem-vindo. Pete não faz quase nada. Temos visitantes, mas atira. O que que você tem de bom aí com você? Aí, que o de ouro, carne seca, prata, bandoleira. E ele é de que nação? Confederação Caverna. Já tá indo embora já. Não aguentou o frio. Fraco, fraco. Vamos ver se o Pete ganha o lugar dele na base para eu trocar de nome, né? Tô com 978 de aço já. E agora eu tô sem a bancada porque eu gastei todos os componentes em vez de fazer logo a bancada de fabricação. Fazer o quê, né? Vai ter que esperar o comerciante. E agora, acho que o próximo ataque do Range não vai ser lá essas coisas, não, viu? Acho que vai ser bem tranquilo. Nessa temperatura, pode ser até um ataque humano. A Ana pegou o cultivo necessário. Vamos. Bom, como eu tenho muito arroz, eu vou trocar tudo pra raiz de cura. Posso trocar tudo de uma vez aqui, ó. Aí. Raiz de cura. Pronto. Vai lá, Ana. Mostra como é que faz. Ai, caramba, quebrou o gerador lá, ó. Tá começando a quebrar demais agora. A Ana já deve ter perdido o debuff por ter matado o prisioneiro. É, perdeu. Todo mundo perdeu. E o Pete. Ele tem uma fissura no rádio direito e uma fissura no externo. Arranhão, arranhão, facada. Tá. Tá se curando. Vê se ele é digno. Foi obrigado a consertar aqui, ó. Agora eu fiquei completamente sem componentes. Agora realmente eu tô dependentíssimo do comerciante. Ué? Ué? É raiz de cura, Fê. Você tá trocando aí pra. Ah, tá. Susto. Tava colhendo. Aí, Pete, se você der problema, eu te mato, hein, mano? Fabiano 100% agora. Bom, o bom é que, né? 280% de taxa de crescimento. A raiz de cura é 100%, né? De. É sensibilidade, é 100%. Ufa. Eu tô com 7 chifres de tumbo aqui na base, mano. Meu Deus do céu. Que perigo. Dá pra trazer uma galera? 23%, mas eu não tenho madeira. Vai 8 madeira cada colono pra fazer a lanterna. Vou acelerar e esperar. Vambora. Eu tava notando, não sei se alguém já teve a mesma impressão que eu no jogo. Caramba, eu tô com 107 mil de riqueza, mano. Não para de subir essa bagaça. É por causa das produção, né? Por causa das produção. É. Que quando acelera o jogo na velocidade máxima, parece que acontece coisas piores. Eu já tive essa impressão já. Por isso que dificilmente eu jogo. É, normalmente aqui, né, com a velocidade máxima. Normalmente eu deixo aqui na velocidade 3, ó. O Pete. Eu tenho que mudar o Pete de religião, né? Prende ele lá. Aproveita que ele. E não dá comida pra ele, não. É isso. Tem que mudar. Se der tudo certo pro Pete, libera aqui a arma. Certo? Subsolo escaneado, plastiaço. Aonde é? Olha, é perto. Comerciante de produtos variados. Aleluia! Aleluia! Agora vai, hein? Já vou mandar a Ana lá. Bora. Lá, vai lá, Ana. O que nós temos aqui? Vamos começar vendendo. Oxi, pode mandar tudo embora. Esse colchonete aqui, sei nem porque eu tenho. Ouro não. Aqui, ó. Tchau. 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 Dinheiro, hein? Tchau, tchau, tchau. Já deu 1.200 já. Calça, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Nem sabia que eu tinha coroa. Touca de pano, tchau. Tchau. O comunicador sem fio. Eu posso vender. Posso vender. Tá em 38% já. Máscara, tchau. Tchau também. Madeira eu vou precisar. Dá pra comprar toda a sua madeira? Estamos falando aqui de. Beleza, dá pra comprar toda. Perna biônica tá guardada faz tempo, né? E a mão biônica também. Pulmão? Tá. Não vou mais colocar, né, mano? Esse cara vai morrer se eu deixar. Cano reforçado, ok. Corante, tchau. Plastiaço, não. Urânio, não. Aço também, não. Tô com 1.100 de aço. Se eu comprar todo o aço dele.
Ok. Eu vou ter que vender tudo isso aqui, ó. Não tem conversa. Não tem conversa. Isso aqui é indiscutível. Tem que me livrar dessas coisas aqui e trocar por 26 componentes. É, combustível não, né? Componente avançado. As carnes, eu tenho muita carne. Muita carne e muito arroz. É, eu tenho um bom cozinheiro, né? Certo mesmo era eu fazer minha cozinha. Já era pra eu ter feito e começar a transformar tudo isso em comida, refeição luxuosa. Ou até mesmo embalada. Pra vender. Dá pra pegar, dá pra tirar um troco. E agora vamos lá. Vamos comprar agora, né? O que que eu posso comprar desse cabra aqui? Tem o visor eletrônico. Só que a Ana não pode usar. Precisão de tiro mais 3. É que essas. Mano, essa jaqueta de artilharia tá aí. O problema é o frio. Esse é o problema. Caramba, ele não. Ah, tá aqui. Broco de arenito. Tava procurando. Venha. Cerveja? Venha. Lúpulo pra fazer cerveja? O problema é a temperatura, né? É, urânio, ok. Lucifério, nem de brincadeira, né? No momento. Galera, acho que é isso, viu? Acho que é isso. Tá com muita tranqueira guardada. Muita. Vamos confirmar. Ok, pera aí. Pô, diminui essa velocidade aí que chegou um monte de coisa. Acho que foi bem na hora de fazer o festival, né? A madeira chegou. Deixa eu ver. Não, 20% ainda. 20%. Ó, tá vendo? A riqueza mal mexeu. Mas qual que é a importância aqui? A importância é que eu troquei materiais que não estavam sendo utilizados para nada por materiais que agora eu vou utilizar para alguma coisa. Inclusive, Ana, prioriza. Ah, já tá até priorizado. Ela vai lá buscar o. Ih, eu não fiz o ritual de enterro, né? Depois eu faço, do André. Depois eu faço. Bom, galera, acho que, né? Dá até pra terminar o episódio com essa brincadeira aí. Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo. Valeu! Agora tem bastante material de construção, bastante aço, bastante componente, mais ou menos, né? Componente, mas beleza, vai ajudar bastante. Agora com a bancada de fabricação, eu posso fabricar meu próprio componente a troco de aço. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!